let's start. What I have come into the room to do. Meu sonoro som, plano, sequências, corte, sangue bom, essência, esporte, grafitar, animar, nos muros, galerias, novo mundo, pintar, construir, propagar, na arte, organizar, histórias, flipbooks, roteiros, ideias, práticas de atitudes, conquisto o meu espaço, recontra perspectivas, elaborar e compor um novo set do meu estilo de vida. Mostrar alguma coisa que você, às vezes, não consegue mostrar falando, conversando, você pode ir lá e grafitar. Mostrar o que você quiser lá, acho legal isso. Dinâmicas, diversões, iniciativas, off renda, bola murcha, emanam conhecimento. Milhares de clicagens no YouTube em vários momentos. Teoria, práticas, efeitos criativos, ativismo ao estímulo de sensitivo. Grafite com pipoca e crônicas musicais, cooperação colaborativa das artes audiovisuais. A gente quer expandir as nossas ideias, transformar os jovens de hoje em dia. Conseguir fazer com que cada garoto se sinta valorizado pelo que ele está fazendo, né? Valorizar o que ele tem de bom. Então, não é o desenho que vai valorizar ele, mas sim a vontade que ele teve de querer fazer aquele desenho. O projeto Grafite com Pipoca me ensinou uma coisa, a realização de estar fazendo um desenho animado, onde eu não tinha nenhuma base totalmente de como estar criando sombra, gestos, roteiro, trabalho em grupo. Você dá a vida para os desenhos, é uma coisa assim, ver aquele seu desenho se mover, achei uma experiência assim muito bacana. A gente está cada um escolhendo uma cena do nosso storyboard, fazendo todos os quadros que compõem a animação. A segunda etapa agora, a gente vai fazer um clipe para o Teatro Mágico, que é uma banda que é independente, mas é muito conhecida. Um projeto totalmente audacioso assim para nós, fazer um desenho animado para eles, envolvendo toda a linguagem, grafite, desenho animado, áudio, vídeo. Acho que o personagem representa hoje a maioria da população, que são pouquíssimas pessoas que trabalham no que gostam e vivem a vida que gostariam de viver. Assim. Essa aqui é a pilha dos bois, onde ele vai cair em cima. Minha condição, minha condução, meu minuto de silêncio. Meus minutos mal somados, sadomasoquismo são o meu trabalho mais que forçado. Comigo na mão, morrendo. Mas é satisfatório porque o público que assiste, cara, nossa, acha legal, umas cenas são engraçadas. Você viu o comentário da galera que fala, um só, eu achei isso legal, cara. Podia ser assim. Grafito pipocando, meu sonoro som, plano, sequências, corte, sangue bom, essência, esporte, grafitar, animar, nos muros, galerias, novo mundo, pintar, construir, propagar, na arte, organizar, histórias, flipbooks, roteiros, ideias, práticas de atitudes, conquisto o meu espaço, recontra perspectivas, elaborar e compor um novo set do meu estilo de vida.